andava com Jesus na mesa da comunhão. Continuar aqui filmando. Nossa Senhora abençoa nossos meninos do Rosário, né? Já continua cumprindo todos com o manto sagrado, os coros, né, de Ingoma. Nossa Senhora com vocês, a família de vocês, abençoa aqueles também que não pôde comparecer. Nossa Senhora
Dê muita paz, alegria, força e saúde para todo mundo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Tudo com Jesus. Nada sem Maria. Tudo com Jesus. Nada sem Maria. Tudo com Jesus. Nada sem Maria. Divino Espírito Santo, desceu sobre nós. Para sempre. Estivemos e continuaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São Benedito! Viva! Vamos usar. Viva Santa Figênia! Viva! Viva Nossa Senhora das Mercês! Viva!